Aí, ó, pessoal, a fogueira saiu. Estamos bolando uma grelha suspensa aqui, ó. Pra sair, depois vamos esquentar uma água ali. Se der, nós assamos um petisquinho. Aí, Dona Rosa aí, tá afinando o violão pra sair uma música. Tá meio desafinado. Daqui a pouco sai. Isso aí, graças a Deus. Só alegria. Estamos aprontando as coisas aqui.